Boa tarde, turma! Tudo bom com vocês? Preparados para a nossa atividade do dia? Espero que sim, porque hoje, quinta-feira, dia 15 de outubro de 2020, nossa atividade será no livro SESI de Ciências da Natureza. Com o tema da nossa unidade, turma, os ciclos da água. Até aqui, nós vimos um pouco de como funciona o ciclo da água em rios e lagos, onde a água do rio evapora, a água em formato de vapor condensa e vira nuvens lá no céu, e a precipitação faz com que a chuva traga de volta a água em estado líquido, de volta para o rio. E assim, um ciclo eterno sempre continua, sempre continua. Até aqui, tudo certo, né? Vocês foram muito bem, arrasaram. E agora, que tal a gente descobrir outros ciclos que a água também faz? Página de número 112, atividade 3 e 4. Página de número 112, atividade ou exercício de número 3. Antes da gente ler o enunciado dessa questão, turma, vocês sabem o que está nessa imagem aqui? Já viram, já ouviram falar do que se trata esse objeto? O nome, para quem já conhece, é iceberg. Um iceberg nada mais é do que a água sólida em temperatura abaixo de 0 grau centígrado. Ou seja, ele é como se fosse um bloco de gelo que flutua lá no mar. Questão de letra A. O que acontece com o gelo quando a temperatura do ar aumenta no decorrer do dia, conforme o tempo vai ficando mais quente? Funde. A água em estado sólido passa para o estado líquido. Evapora. A água em estado líquido passa para o estado gasoso. Solidifica. A água em estado líquido passa para o estado sólido. Ou condensa. A água em estado gasoso passa para o estado líquido. Ah, professor, mas eu nunca vi o que acontece porque eu não moro no fundo do mar. Não tem como saber o que acontece com o iceberg. Sim, é verdade. Mas e se ao invés de um iceberg na água, você colocasse numa bacia, num copinho de água, um cubo de gelo? O que aconteceria com o passar do tempo com o cubo de gelo? É a mesma coisa que aconteceria com o iceberg, que nada mais é do que um cubo de gelo gigante. Letra B. O que acontece com a água do mar no decorrer do dia? Ela funde, evapora ou solidifica? Logo depois, na questão ou no exercício de número 4, fala o seguinte: a água líquida evapora e se transforma em gás. Esse gás invisível sobe para as alturas. Observe a figura e responda. Bem, turminha, logo do lado da questão, nós vemos uma imagem em um formato de gráfico. Nesse gráfico, nós vemos alguns termômetros, que nada mais serve do que para poder mostrar o calor, a temperatura de algo, ou de alguma coisa, ou de alguém, não é? E vocês percebem que quanto mais alto fica, menor a temperatura,
ou quanto mais baixo fica, maior a temperatura? Isso acontece porque quanto mais alto a gente sobe uma montanha, mais frio fica lá em cima, mais frio a gente sente. E quanto mais baixo da montanha a gente desce, mais quente vai ficando. Vocês sabem por quê? Na questão de letra A, pergunta o seguinte: o que acontece com a temperatura do ambiente com o aumento da altitude? Quanto mais sobe, o que acontece? E letra B, por que o vapor de água condensa quando atinge as alturas? Turminha, as atividades de hoje são essas. Qualquer ajuda, dúvida ou orientação, é só chamar o professor. Assim que terminada as atividades, é só enviar aqui no grupo. Eu vou estar esperando para corrigir e ajudar vocês no que for preciso. Um grande abraço a todos e tchau, tchau!